Oi, gente, eu já tô aqui com os melhores de 2013. Isso é assustador, como o ano assim voou, voou, voou. E esse vídeo é muito especial porque é um vídeo de recordações, é um vídeo para mostrar realmente o que foi bom do ano, né? Esquece assim as coisas ruins. Até que esse ano foi um ano muito bom. Quando eu penso em 2013, não vem nada ruim assim logo de cara, sabe? Vem coisas boas. Eu acho que é isso. Quando você pensa em alguma coisa e vem memórias boas, memórias positivas, de bons momentos, significa que aquele momento foi maravilhoso. E realmente, 2013 para mim foi um ano muito bom. Aconteceram muitas coisas boas. Não quero deixar um clima de despedida de ano nesse vídeo, porque estamos no meio de dezembro, ainda tem muitos vídeos por aí. Agora eu tô gravando muito, assim, quase todos os dias pra vocês. Então não vai ficar esse climinha de despedida, tá? Só que esse vídeo é pra mostrar os melhores do ano, então vamos começar que a garota fala demais. Eu peguei as perguntas lá do blog da Giupi, que é uma fofa. Número 1, melhor hidratante facial e corporal. Facial, gente, esse aqui da Renner, que eu mostrei várias vezes pra vocês, ele é ótimo pra mim porque minha pele é normal, então eu não preciso de uma hidratação muito potente e ele é cheirosinho. Tem muita gente que deve achar ele tipo Victoria's Secret, mas pra mim funciona. Que minha pele não é daquelas que precisa de muita hidratação. Ele dá um cheirinho, hidrata um pouco, então eu adoro ele. É o hidratante Desejo. Já mostrei algumas vezes pra vocês e é meu favorito. E o facial, vocês estão cansados de saber que eu amo esse aqui da Avon. Que ele é super baratinho e é um gel creme hidratante fresh de pepino e chá verde. E ele é ótimo, já fiz uma resenha lá no blog, tem um cheirinho super, super suave, ele hidrata e deixa a pele sequinha, sabe? Pra quem tem pele oleosa, isso é a salvação. Número 2, o melhor protetor solar. Eu elegi esse aqui da Neutrogena, que é o Ultra Sheer. Eu intercalei esse com aquele da Vichy pro rosto, mas esse aqui eu uso pro rosto também, que ele é oil free, é bem legal. Fator 30, ele é super sequinho, gente. Número 3, melhor base e corretivo. Base, qual será? Qual será? Color Stay da Revlon. Essa aqui eu comprei errado, é pra pele seca, minha pele é oleosa e eu amo ela. Então, eu não dava pra não eleger essa base, porque ela é tudo de bom. Cobertura, nota 10. Fica incrível, amo. E o corretivo, eu fiquei em dúvida entre o Pro Longwear e o Fit Me da Maybelline. Só que eu elegi esse aqui porque ele dura muito mais e a cobertura dele é um pouquinho melhor que o outro. Só que eu gosto muito dos dois. A minha cor desse aqui é NW20 e da base é 150 Buff. Número 4, melhor primer facial e de sombras. Facial, eu só escolhi o da Vult porque eu não tenho outro. Nunca testei outro primer facial além desse. E eu gosto dele. Ele só funciona pra mim porque ele facilita a aplicação da base. Ele deixa a pelezinha. A pelezinha. Ele deixa a pele aveludada, sabe? É bacana, legalzinho. Mas assim, em relação a poros, eu não vejo nenhuma diferença. E o de sombras, eu escolhi a Color Tattoo na cor Bette the Bronze, que é uma sombra que eu uso demais. Porque eu amo maquiagem metálica, eu amo maquiagem dourada, eu uso muito sombra dourada. E essa sombra é legal, que ela é cremosinha e ela potencializa e deixa a durabilidade da sombra incrível. Então, é um dos primers assim, que eu mais uso, com certeza. 5. Melhor marca de sombras ou paleta? Então, eu uso várias marcas diferentes, assim. Eu gosto muito da Maybelline, só que esse ano eu elegi a NYX, porque é uma marca incrível, barata lá fora. E essas paletas foram menos de 5 dólares. Eu fiz uma resenha completinha dos trios da NYX. Essa maquiagem que eu tô hoje, meio rosinha, eu fiz com essas duas paletinhas aqui, ó. Essa mais rosada e a neutra. E é super pigmentada, baratinha, dura. Então, pra mim, uma sombra que é pigmentada, é boa, tem cores bonitas, já é incrível. Então, escolhi a NYX como melhor paleta, melhor marca de sombras. 6. Melhor delineador e lápis. Melhor delineador, eu elegi esse aqui da Racco, que é o Luzes. Ele é em caneta. E assim, eu não senti dificuldade para aplicar esse delineador e eu não sou assim expert. Então, pra mim, foi um bom produtinho. E lápis, como eu não uso muito lápis preto na linha d'água nem nada, eu gostei muito desse aqui, que é o Nano da Sephora, na cor branco. E ele é ótimo, super pigmentado, dura na linha d'água e abre muito o olhar. 7. Melhor máscara. Eu usei muitas máscaras boas esse ano, mas eu acho que a melhor que eu uso desde o ano passado é a One by One. Ela é muito boa, gente. Deixa alonga, dá volume. E não deixe os cílios empelotados. Então, com
com certeza é um favorito, não só desse ano, mas de todos os tempos. A 8 tem muita coisa, gente. Melhor blush, bronzer, pó e iluminador. Vamos falar na ordem, então. Blush é o Baked Blush do Boticário, do Make B. Esse blushzinho aqui. Lindo, maravilhoso. Amo demais. Deixa um glow bonito na pele, sabe? O melhor bronzer pra mim é esse aqui, o Supernatural Sun da Maybelline, porque ele não tem brilho. Então ele consegue fazer um contorno bonito sem deixar aquele brilho que a maioria dos bronzers tem. O pó, eu escolhi o Studio Fix, que ele é muito legal porque ele dá uma cobertura. A minha cor é NC15. Ó, já tá até com fundinho. É um bom pó. Iluminador, o Soft and Gentle, gente. Não tem como não se apaixonar. Eu não sou assim viciada em iluminador, mas olha que produto lindo, que produto maravilhoso. É incrível. E eu uso muito ele para iluminar o cantinho interno, para iluminar aqui abaixo da sobrancelha. Eu acho que ele é super multiuso e é por isso que eu gosto dele, porque eu não uso tanto ele aqui. Até que hoje eu tô usando um outro iluminador, mas ele é incrível, dá um super brilho além de ser lindo e apaixonante. 9. Melhor batom Gloss e Balmy. Gloss eu não escolhi nenhum porque não gosto tanto de gloss, eu uso às vezes. Batom é esse aqui da Candice Berenice. É o Malvali. Ele tem esse tom que eu amo pro dia a dia, pra mim. É assim, tudo de bom, porque ele dá uma corzinha, ao mesmo tempo não deixa assim muito vibrante, sabe? Cor de boca rosado, meu tom favorito, Malvali da Candice Berenice. E Balmy, eu escolhi esse da Nivea, basiquinho mesmo, que é o Essential Care. Ele hidrata, e é isso que um Balmy tem que fazer, né? Então, esse é meu favorito do ano. 10. Melhor produto para cabelo. Então, eu usei muitos produtos bons para cabelo, mas muitos acabaram e eu nem lembro mais. Mas um produto que eu percebi que eu não falei muito aqui no blog nem no canal, mas eu usei muito. Quando eu não usei é porque eu esqueci, porque ele ficava no meu armário. Eu coloquei no banheiro, assim, meses atrás. Que é esse da Pantene, esse tratamento preventivo, que é um protetor térmico em creme. E, gente, ele é maravilhoso, de verdade, juro pra vocês. Foi um dos melhores protetores térmicos que eu já usei. Eu já usei em spray, já usei em óleo, já usei creme, e com certeza esse aqui foi o melhor. Deixava o meu cabelo macio, deixa, na verdade, macio, facilita na hora da escova. Nota 10 mesmo, amei, amei. 11. Melhor perfume. Com certeza o CK1 da Calvin Klein. Eu amo, amo, amo. Ele é unissex, mas tem um cheirinho meio cítrico, gente, que é tudo de bom. 12. Melhor esmalte. Vocês sabem que eu não uso esmalte nas mãos, porque eu tenho que deixá-las crescerem. E é uma das minhas metas para 2014. Eu falei isso ano passado, mas eu realmente vou tentar me esforçar para isso, porque eu acho a coisa mais linda, unha da mão pintada. Eu queria muito conseguir deixar minhas unhas crescerem. Mas eu pinto muito a unha do pé. E eu amo esse esmalte da Colorama. Com certeza, se eu pintasse minha unha da mão, eu usaria muito ele. Que é o Aya Sofia. Foi de uma coleção Misteriosa Turquia. Eu não sei se ainda tem. Mas é um esmalte lindo, gente. É um rosa meio. É rosa. Mas é lindo, lindo, lindo. 13. Melhor demaquilante. O meu demaquilante favorito, assim, sempre, é o Eye Makeup Remover da Neutrogena. Só que ele não tá aqui porque eu já usei dois frascos dele e os dois acabaram, então. Não vou poder mostrar, mas é o meu favorito. 14. Melhor esfoliante e tônico. Tônico eu não vou eleger nenhum, porque não tem nenhum tônico que eu tenha falado, nossa, que tônico maravilhoso, sabe? E não é uma coisa que eu uso muito. Vou mostrar só o esfoliante, que é esse da Clear Skin da Avon, que eu já falei várias vezes pra vocês, e ele é maravilhoso, gente. Ele limpa muito a pele, você sente aquela sensação de menta depois, muito refrescante. Tem um cheirinho muito bom, e ele é tudo de bom, esfoliante facial. Agora acabaram as perguntas sobre produtos e vamos para as mais legais. 15. Melhor blog do ano e por quê? Gente, vocês acham que é fácil responder essa pergunta? Não é fácil, é muito difícil. Porque eu vejo tantos blogs, eu acompanho tantas blogueiras, tantas meninas talentosas. E escolher um só é muito difícil, porque é muito difícil. Mas eu consegui escolher um blog que, pra mim, me ajudou muito, assim, em resenhas e em dicas em geral, porque é um blog muito bom, que tem conteúdo muito bom, que é o E aí Beleza da Ká Bach. Eu adoro a Ká, tive a oportunidade de conhecer mega por acaso. A gente se encontrou uma vez no bondinho aqui do Rio, ela tava com a Tassi. Eu já contei essa história várias vezes pra vocês, mas
Foi um momento muito legal. Mas eu gosto muito da Ká, porque além do jeitinho fofo que ela tem, além dela ser super lindinha, delicada e tal, elas têm um dom para fazer resenha, gente. Sabe aquela resenha que você entra e sabe que deu trabalho, sabe que ela se esforçou, que tira umas fotos excelentes, faz comparação antes e depois, compara produto X com produto Y. Então, assim, com certeza foi um blog com uma qualidade, assim, incrível. Óbvio que tem outros muito bons também, só que eu quero eleger o dela porque foi um blog que eu acessei muito esse ano. 16. A guru do ano. Essa então é mais difícil, porque, gente, YouTube eu vejo mais do que blog. Mas eu escolhi uma blogueira, sim, muito fofa, queridérrima e linda, que é a Gé Lopes, do Femme Fatale. Pra quem não sabe, a Gé deu até uma entrevista pro meu blog, eu fiquei super feliz, porque eu amo ela, eu acompanho o trabalho dela há bastante tempo. Essa saga do cabelo ruivo, tudo, esse jeitinho lindo do olá todo mundo, é a coisa mais fofa! Eu amo ela, gente, sério. De verdade, Gé. Se você estiver assistindo esse vídeo, um super beijo pra você, eu gosto muito do seu trabalho. Espero que algum dia eu tenha a oportunidade de te conhecer, porque realmente eu admiro muito o seu trabalho. Você faz umas maquiagens incríveis. E, gente, quem não conhece ela, eu vou deixar o link. Tudo que eu tô falando, assim, produto e blogs, eu vou deixar aqui embaixo no box, no meu blog, que é o forçandoperucaloira.com.br. Então eu acho que a Gé ganha esse título, pelo menos o meu título, porque foi. Quando aparecia um vídeo dela, independente do tema, eu já ia assistir quando eu acordava, quando eu ia dormir. Então, com certeza foi a guru que eu assisti demais e que eu adoro, pelo jeitinho mesmo, sabe? Esse jeitinho cativante que ela tem, simpática demais, linda, com umas dicas incríveis. Então a Gé tá de parabéns. 17. A música do ano. Tiveram várias músicas boas que eu ouvi muito esse ano, mas eu acho que uma música assim que eu conheci recentemente, que eu tô viciada até hoje, é a Treasure, do Bruno Mars. Eu amo essa música. Eu nunca fui muito fã dele, mas realmente essas músicas mais recentes dele têm sido maravilhosas, super animadas. Você não cansa de escutar e a letra é super legal. Então, eu amo essa música e eu acho que pode ser a música do ano, vai, mas com certeza tem outras que eu ouvi muito, mas eu não tô lembrando agora. 18. Acontecimento do ano. Gente, essa pergunta assim é a mais linda e especial. Porque quando eu penso em acontecimentos de 2013, eu penso no encontrinho que teve. Foi em São Paulo, eu queria ter feito no Rio, mas eu vou fazer sem falta mesmo ano que vem. Mas, gente, foi um momento muito especial, porque além de eu conhecer várias leitoras fofinhas e lindas e tudo de bom, aquele carinho que não tem palavras para explicar. Foi um dia muito lindo e inesquecível pra mim. Eu também conheci amigas que a gente se falava só pelo Facebook, gente. Vocês têm dimensão de como isso é louco, como que isso é surreal? Quando que eu ia imaginar que algum dia eu ia ter um blog, um canal e que eu ia pra São Paulo conhecer leitores e amigas virtuais? Não dá pra imaginar. E foi muito lindo conhecer a Pam, a Marcela, a Bia. A Bia, que é a Bianca, na verdade. E a Gabi Moretti. Lindas, todas são muito lindas e especiais na minha vida. E eu não vejo a hora de ir lá de novo pra encontrar. Elas podiam vir pra cá também, né? Mas tudo bem. Mas, gente, sério, vocês quatro, um beijo muito especial pra vocês. Vocês moram no meu coração, gente. Eu, sério, vocês são amigas lindas e super especiais. E aquele momento, assim, eu lembro de tudo, tudo. Parece que foi ontem, sabe? Eu lembro de tudo, tudo mesmo. E todas vocês são muito mega, hiper, super, ultra especiais pra mim, de verdade. Então, um beijo muito especial no coração de todas vocês, vocês quatro. E de todo mundo que tá me assistindo também, claro. 19. Arrependimento do ano. Gente, eu tava pensando, eu não consegui pensar em nada que eu tenha me arrependido, assim. Então, acho que eu não vou responder nada. Porque realmente eu não sei. E a 20ª e última pergunta é a frase do ano. A frase que eu acho que pra mim representa 2013, talvez, são três frases, mas como se fosse uma ideia só. Ou faz com vontade ou não faz, ou perdoa direito ou não perdoa, decide porque o tempo passa e o meio termo cansa. E eu vi essa frase no Twitter da Clarice Falcão, e eu achei que essa frase traduziu assim muita coisa, sabe? Porque eu acho que fazer por fazer não tem muito sentido. Eu acho que quando você faz uma coisa, você tem que fazer direito, sabe? E se decidir. Eu sei que é engraçado falar isso pra mim, que eu sou bem indecisa, assim, mas tem coisas que a gente tem que saber o que a gente quer para que a gente possa fazer as coisas de um jeito bom, de um jeito certo, fazer tudo com dedicação.
E assim, você pode ver essa frase, ela faz sentido para muitas coisas distintas, não é só para blog, não é só para esse tipo de coisa, sabe? Para vida mesmo. Então eu acho que essa seria a frase do ano. Gente, esse foi o vídeo, deve ter ficado mega longo, me perdoem, mas não tem como ser rápida nesse vídeo, né? Que é um vídeo tão especial e tão legal. Eu tava louca para gravar esse vídeo, gente. E eu só tenho a agradecer a todo mundo que me assiste, a todo mundo que me apoia. Gente, eu fico tão feliz. Às vezes eu tô lá, vejo os comentários, são as coisas mais lindas. Só de saber que a pessoa gastou um tempinho dela pra falar comigo, pra me elogiar, pra me apoiar, isso não tem palavras pra agradecer, sabe? É um carinho tão grande, um carinho tão bonito. Eu vou aproveitar pra desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo pra todo mundo. Que 2014 seja ainda melhor, né? Eu espero. Tem tudo pra ser ótimo. E como eu falei no início do vídeo, vou repetir: esse vídeo não é pra ter uma ideia de despedida do canal, assim, de 2013, porque ainda tem muita coisa por vir, calma. Então, se você gostou do vídeo, pra me ajudar, clique no gostei pra eu saber que vocês gostaram. E qualquer coisa que você queira falar comigo, seja algum comentário do vídeo, alguma sugestão, algum pedido pra esse ano ou pro próximo ano, sempre, sempre aqui abaixo, aqui, ó, nos comentários. E mais uma vez, obrigada por assistir o vídeo até o final. Um beijo muito carinhoso para cada um de vocês e até o próximo vídeo. Beijo!